Escrava se tornar rainha da maior cidade produtora de diamantes de Minas Gerais no auge da colonização? Eu pude. E vou contar como. No meu Tijuco natal, hoje conhecida como Diamantina, nasci escrava. Mulata, filha de mãe negra e pai branco que nunca me reconheceu como filho. Como escrava, passei de senhor em senhor. Até que o contratador João Fernandes veio à cidade negociar os diamantes em nome de Portugal. Diziam que ele era mais rico do que o próprio rei. Nos apaixonamos. Fui alforreada e passei a viver com ele. João Fernandes nunca me escondeu como sua amante, como faziam tantos homens brancos. Fui apresentada à sociedade como se sua esposa fosse. Ai de quem não me respeitasse. Não havia mulher mais poderosa do que eu. Vestida com luxo, dona de joias deslumbrantes e uma chácara que mais parecia um castelo, com teatro, lago e uma galé só para mim. Deixava a cidade aos meus pés por onde passava em minha liteira. Tive mais de 10 filhos com João Fernandes. Fiz questão que todos fossem registrados pelo pai. Os homens foram educados na Europa. As filhas receberam a melhor educação que uma mulher poderia ter no Brasil colonial. Eu me tornei um mito. A minha vida rendeu filme, peças de teatro, livros, música, enredo de escola de samba e novela. Sou Chica da Silva. Sou uma cidadã negra brasileira. É Chica que manda, disseram sobre Chica da Silva. E eu digo, sou Cris Viana. Sou uma cidadã negra brasileira. A Cor da Cultura. Uma parceria. Petrobras, CEPIR, MEC, Cidan, Rede Globo, Fundação Palmares e Canal Futura.